Chega. Chega, jantar, tomar café. Vamos tomar café. Chega. Chega, subi. Entra. Eita. Chega. É carreira pra dentro. Chega. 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 Aqui. Aqui. Licença, pois não. Escuta, estão sabendo que hoje é carnaval? Tome leite na goela. Deixa depressa, toma leite na tua goela. Deixa depressa, toma leite na tua goela. Opa, tu manda derramando. Sim, você vira a bicha? Assim, desce um pouquinho assim, é? É. E rap com a boca dele. Quem manda é eles aí. Não. Não, ele não tira. Ah. Meu Deus. Segura aqui o gato, Arthur. Chegou esse pequenininho. Olha. Olha os dedos, não, Arthur. Morde, viu? Ei. Ele tá mordendo agora? Puxa ele aí. Tome leite na sua goela. Tá bom, que você já tá derramando. Ele tá cheio, né? Tá, viu? Dei agora de tardezinho. Tá bom, ele tá bom.